en Madrid. Para él no es imposible, él tiene poder. Mesmo que a medicina tenha condenado a sua escolha, ele é o médico dos médicos que te dará vitória. Cristo é sacrista, ele é, e também o dono do poder. E não existe o impossível quando ele decide fazer. E basta só uma palavra pra me ocultar o seu cativeiro. Y todos que se humillan.